Oi, crianças, tudo bem? Olá, senhores pais. Eu, a professora Jandra, professora do prédio maternal, estou aqui mais um dia com vocês, né? Mais um dia de aula. A gente cantar, brincar, né? Você aí e eu aqui. Já que não podemos estar juntinhos aqui na escola, mas nós estamos juntinhos sim, no coração, né? No pensamento. Você na sua casa, eu na minha casa e também aqui na escola, porque eu vim aqui novamente, aqui na nossa escola. Hoje eu sou uma flor. Hoje eu sou uma flor. Vocês gostaram? Pois é, a tia Jandra hoje é uma florzinha que ela veio escondidinha, né? Escondidinha, disfarçada de flor. É, pra vir dar aula pra vocês, tá? Quero dizer para vocês que eu tô com muita saudade. Todos nós da escola estamos com muita saudade de vocês, tá bom? E não vemos a hora de vocês estarem aqui fazendo aquela festa, aquela alegria toda, né? Correndo, pulando, saltitando, né? Tá bom, crianças? Mas antes de darmos início às nossas atividades, nós vamos fazer o quê? Nosso devocional, né? Então, chama o papai, chama a mamãe, vovô, vovó, titio, titia, irmãozinho, irmãozinha, todos da família. Chame, vamos assistir a aula, vamos comigo, vocês vão ver que é muito legal, tá? Chamem todos, se reúnam aí no cantinho, na cozinha, na sala, não sei onde vocês estão, mas sentem, vamos fazer a nossa rodinha para darmos início ao nosso devocional de hoje. Porque antes de tudo na nossa vida, nós temos que fazer o quê? Agradecer a Deus primeiramente, né? Antes de darmos início a qualquer atividade na nossa vida, ao acordarmos, primeira coisa que nós devemos fazer o quê? Agradecer, né? Agradecer, porque só o fato, crianças, de nós abrirmos os nossos olhos e vermos tudo quando acordamos, já é uma dádiva, uma graça de Deus, porque é Deus que nos dá o fôlego de vida, né? Então, vamos agradecer ao Papai do Céu. Vamos lá? Vamos sentar, cruzar as perninhas, cruzar as mãozinhas, né? E vamos cantar aquela musiquinha. Três palavrinhas só, eu aprendi de cor. Deus é amor. Fechem os olhinhos e vamos falar com o Papai do Céu. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, estamos aqui mais um dia, Senhor, reunidos para te agradecer pela nossa vida, Pai, te agradecer por tudo, Senhor, pela nossa saúde, pela nossa família, Senhor, pela nossa escola, nossos amigos, nossos colaboradores, Pai. Queremos te agradecer, Senhor, imensamente, Senhor, pela nossa saúde, Pai, que o Senhor venha nos cobrir de bênção e proteção. Abençoa, Senhor, o nosso país, a nossa nação, o nosso Brasil, o mundo todo, Pai. Te agradecemos assim, em nome de Jesus. Amém. Vamos cantar? Vamos cantar a musiquinha do sapo. O seu sapo tá com muita saudade de vocês. Sabia disso? E ele veio comigo hoje. Tá aqui ele. É, olha só, o seu sapo veio. Também ele quer dizer, ele tá em casa, o sapo. Quer dizer para vocês, daqui a pouco ele vai dar um recadinho, tá? Mas ele também tá em casa porque ninguém pode sair, né? Ai, tia, mas o sapo, professor, não mora na lagoa? Sim, morava, não mora mais. Assim, ele ficava lá na lagoa, né? Porque ele gostava de brincar, de estar ali com os amiguinhos dele. Mas o sapo tem casa, é. E como agora, com esse dodózinho aí que tá, né? Mundo todo e temos que ficar em casa. Ele parou de brincar com os coleguinhas dele na lagoa e resolveu ficar em casa também, né? A professora vai cantar a musiquinha do sapo, como nós gostávamos de cantar, tá? E depois ele vai cantar a nova canção dele que ele fez, tá bom? Vamos lá.
O sapo não lava o pé. Não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa e não lava o pé porque não quer. Então vamos cantar assim, ó. O sapo não lavava o pé. Não lavava porque não quer. Ele morava lá na lagoa, não lavava o pé porque não queria. Né? Ele morava na lagoa e não lavava o pé. Aí, como está acontecendo tudo isso, e nós temos que estar sempre limpinhos, né? Lavar nossas mãos, tomar banho. Não só lavar as mãos, também a gente tem que tomar banho geral, né? Fazer higiene corporal, geral. Mas, tipo assim, de vez em quando, depois que você já tomou seu banho, seu higiene, e de vez em quando, né, nós estamos por ali brincando, ou pega uma coisa ou outra, corra lá na pia, na torneira, e lave sua mão com água e sabão. E enxugou, passa o álcool gel, tá, na mãozinha, pra ficar sempre limpinha. Porque o seu sapo, ele fez uma outra canção. E essa canção que ele fez agora é assim. O sapo lavou as mãos com água e sabão. Criança com mão limpinha não vai pegar bichinho, não. O sapo lavou as mãos com água e sabão. Criança com mão limpinha não vai pegar bichinho, não. Essa é a nova canção do seu sapinho. Vocês gostaram? Nós vamos cantar muito ainda quando vocês voltarem para a escola, que nós estivermos todos juntinhos. Vocês vão aprender de cor, porque o seu sapinho vai ensinar para vocês. E agora ele tem um recadinho para vocês. Preste atenção, tá? No que ele vai falar. Vamos lá, seu sapinho. Fale com a criançada aí. Olá, criançada. Eu sou o sapinho da lagoa, mas no momento eu não tô na lagoa, tô na minha casa. Mas hoje eu vim aqui junto com a professora Jandra para dar essa aulinha para vocês. Sabia, crianças? Porque eu tô com muita saudade de ver esse rostinho lindo de vocês. Tá, criançada? Quero dizer que eu tô na minha casa também, guardadinho, porque eu não posso ficar resfriado, tá bom? Senão eu vou ficar dodói. Tô lavando sempre agora minhas mãos, o tempo todo, minha mão, meu pé, meu corpo. Agora eu não sou mais o sapo que tem o chulé no pé, não. Agora eu sou o sapo sem chulé. Eu lavo toda hora o meu pé, minha mão, com água e sabão, porque eu não quero ficar dodói, tá bom? Façam o mesmo, crianças, em casa. Lavem as mãos de vocês com água, sabão, passem álcool gel, tá? Porque logo, logo eu quero ver vocês aqui na escola, tá bom, crianças? Para nós brincarmos juntos, tá? Beijo do seu sapinho! Muito bem, seu sapinho! Dê o seu recado direitinho para a criançada, tá? E agora, o sapinho vai ter que ir, porque não podemos fazer visita demoradas, né? Então ele veio bem rápido aqui na escola, só dar um recadinho de saudade que ele tá de vocês e ele já vai, tá bom, crianças? Tchau, seu sapinho, tchau! Tchau, crianças! Vocês gostaram, né, do que o sapinho explicou? Então é isso, crianças. É muito importante mesmo lavarmos a nossa mão com água e sabão, nosso rostinho, aliás, todo o nosso corpinho, né? Tem que estar higienizado. Pegou o álcool gel, passa na mãozinha, né? E esfrega, né? Assim, os dedinhos, né? Vai, limpa direitinho, né? Pra ficar limpinho, né? Não esqueçam da máscara, tá? Aqui a minha, tá? Olhou na janela lá, bota a mascarazinha na porta. Se você... A casa da vovó é aqui do lado, mas eu vou ter que ir lá na vovó rapidinho. Bota a minha máscara. Quando chegar lá na vovó, já vou lavando minhas mãos, né? Passando ao que chega, tá? Pra nós ficarmos sempre o quê? Sempre limpinhos, né? E a professora Jandra hoje também, ela tá aqui pra dar aula do dia. Nossa aula do dia de hoje, que é sobre natureza. É, quando eu falo de natureza, da nossa disciplina natureza, né?
Eu falo de higiene também, tá? Eu falo de corpinho, né? Eu falo de higiene, como eu já terminei de falar, temos que ter higiene com todo o nosso corpo, né? Não só nesse momento aqui desse coronavírus, que nós temos que estar com a mão, né, limpinha, o rosto, mas todos os dias, né? Não só lavar mão e rosto, não. É todo o nosso corpo mesmo, é acordar, tomar banho, lavar o cabelo, limpar aqui a orelhinha direitinho, né? Pedir pra mamãe limpar, né? Lavar, passar shampoo no cabelo, depois tirar o shampoozinho, lavar todo o corpinho com água e sabão, né? Pra tirar toda a sujeirinha, né, que tem no corpinho, pra ficar bem limpinho. Que nem diz aquela música assim. Vamos cantar a música. Aquela musiquinha que nós sempre cantamos aqui na sala, que é do sabão. Vamos lá? O sabão lava meu rostinho, lava meu pezinho, lava minhas mãos. Mas Jesus, pra me deixar limpinho, quer lavar meu coração. Quando o mal faz uma manchinha, eu sei muito bem quem pode me limpar. É Jesus, eu não escondo nada, tudo ele pode apagar. Sim, Jesus pode apagar tudo, né? Principalmente aí, essa manchinha que é essa doença, né? Jesus pode curar, sarar, né? E que ninguém vá ficar dodói, né? Doente dessa sujeirinha aí, né? Dessa epidemia que tá no mundo todo, né, crianças? Então, por isso devemos cuidar bem do nosso corpo, né? O nosso corpinho, tá bom? Mas, já falamos de higiene, nós vamos falar também das partes do corpo, né? Porque todos nós temos o nosso corpo completo. Ó, o garotinho aqui tá com o corpinho dele completo. A garotinha também. Tá faltando algum dedinho aqui? Tá faltando alguma mão? Não. Então, o nosso corpo, ele tem as partes dele, né? Tem cabeça, tem olhos, nariz, boca, ombro, braço, tem mão, né? Tem o tronco, tem as pernas, joelho, pé, né? O corpo, nosso corpo, ele é todo completo, né, crianças? Tem até uma musiquinha que nós sempre também aqui na sala, lembra que nós cantamos e dançamos? É, fazendo aquele movimentozinho, eu vou cantar junto com você aí. E se você quiser ficar em pé e fazer o movimento, dançar junto com o papai, com a mamãe, ensinar para eles como é que faz, pode ficar em pé e fazer, porque eu vou cantar. Que é aquela musiquinha que fala assim: cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, orelhas, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Vamos novamente agora? Cantando, eu canto aqui e você fica em pé aí e vai fazendo o gesto, colocando a mão nas partes do corpo que a professora vai citar na musiquinha, que você sabe muito bem que eu sei. Vamos lá? Dando continuidade, vamos cantar. Vamos lá. E eu vou apontar aqui, ó. E você vai fazer aí com sua mãe e com seu pai. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, orelhas, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Muito bem, crianças. Vocês gostaram? Sempre que vocês puderem, vocês peçam para a mamãe colocar essa musiquinha aí, baixar aí no celular, né? Essa musiquinha e vocês ficam aí se exercitando. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé. Tá? Não esqueçam, tá bom? E a atividade de hoje é sobre isso aqui. Sobre as partes do corpo, entenderam? Então, prestem bastante atenção. Mas, professora, eu não tenho esse menino e essa menina. Não tem problema. Aqui a professora trouxe para explicar. Mas a atividade de hoje você vai fazer no seu caderno com o auxílio.
seus pais, tá bom? A professora já vai explicar. Junto com seus pais, você vai realizar a atividade de hoje. Você vai pegar o seu caderno, tá? Corra lá, pega o seu caderno, tá? O seu caderno vai estar assim, ó, em folha limpa, né? E aí, o que que você e seus pais vão precisar fazer? Com o auxílio da mamãe, a mamãe vai procurar em livros assim que não tenha mais utilidade. Aqueles livros que já é só para recorte, que fica em casa, né? Ou revista, jornal. Aí sempre tem pessoas lá, né? Tem alguma imagem de pessoas, assim como eu tenho aqui. A mamãe vai pegar a tesoura. É a mamãe, não é você, tá? É a mamãe ou o papai ou algum adulto que estiver auxiliando você nessa atividade. Aí vai pegar um livro que tenha alguma imagem assim, ou no jornal, ou na revista, e vai recortar por parte o corpinho. Primeiro, o que, que a musiquinha fala é a cabeça. Tá aqui a cabeça. Aí a mamãe vai recortar a cabeça, né? Depois, qual é a outra parte? Cabeça, ombro, tá aqui o ombro, né? A mamãe vai recortar o ombrinho. Vai tirar o braço, professora? Sim, porque só é o ombro. Depois, qual é a terceira parte? Joelho. Vai recortar os joelhinhos. E qual é a quarta parte, a outra parte? Pé. Recorta os dois pés. Aí, olhos, aí orelhas, boca e o nariz. Quando estiver tudo cortadinho por parte, né, o corpinho, a mamãe vai colocar a cola aqui, né, na folha do caderno, e vai colar as partes do corpo. Faz de conta que essa aqui é as partes do corpinho. Aí vai colar a cabeça, né, aí vai colar ombro, né, joelho, pé, olhos, orelhas, boca e nariz. Vai ficar tudo coladinho as partes do corpo. Cabeça, ombro, joelho, pé, tá? Olhos, orelhas, boca e nariz. Vai ficar colado aqui as partes do corpinho, tá bom? Ah, professor, não posso colar o corpo inteiro? Não, é por parte, como fala a musiquinha. Cabeça, ombro, joelho, pé, olhos, orelhas, boca e nariz, tá? Vai ficar colado aqui. E quando você retornar para a escola, você vai trazer o seu caderno e nós vamos corrigir, tá? Ah, não esqueçam de pedir para a mamãe tirar foto e mandar no grupo da escola, porque aqui nós vamos estar aguardando para ver a sua atividade, tá bom? Você aí e nós aqui, tá ok, crianças? Então, essa é a nossa atividade de hoje, tá? Espero que vocês tenham entendido direitinho, tá bom, meus amores? Bem, já explicada a atividade, né, de hoje, né, crianças? Mais uma vez, lembrar vocês, tá? Não esqueçam, lavar as mãos com água e sabão, roxinho, álcool em gel, tá? Passar nas mãozinhas, usar a máscara sempre, tá? Mas não esqueçam de fazer a higiene completa do seu corpinho, tá bom? Se você tá brincando, correndo dentro de casa, com o irmãozinho, você está suado, você vai lá no banheiro, toma um banho bem tomado, que seu corpo fica todo limpinho, tá? Higiene é muito importante. Não esqueçam do recado do sapinho. Olha o que o sapinho falou para vocês, tá? Ele está sempre limpinho. Agora ele está sempre limpo. Lembra o que ele falou? Não tem mais nem chulé no pé dele, tá, criançada? E aqui a professora fica por aqui, tá? Uma imensa saudade de vocês, mas logo, logo nós vamos estar.
criar.